Bom, meus amigos, um abraço a todos, muito boa noite. Hoje o programa Voz do Planalto tem novidades. Nós estamos aqui na redação nova, a redação nova do jornal Voz do Planalto. Os companheiros já estão aqui, né, trabalhando, enfim, finalizando a edição deste mês de novembro do jornal Voz do Planalto. De início, eu gostaria de agradecer aqui o convite que eu recebi da Media News. Deixa eu mostrar aqui, meu caro Theo. Seguinte, é a Festa dos Melhores da Mata Norte, que vai acontecer no próximo dia 27, no Espaço Monteville de Recepções, aqui na cidade de Carpina. Agradecer ao Alex Santos pelo convite e pela homenagem que será prestada a todos nós que fazemos o jornal Voz do Planalto. Bom, gente, neste primeiro bloco do programa de hoje, eu vou mostrar a tarde de autógrafos do meu sobrinho, o Davi Farrant Silva, garoto de 12 anos que já fez o seu primeiro trabalho literário. Ele lançou o livro Sonho de Criança. Nós vamos acompanhar, vamos mostrar algumas entrevistas que fizemos com o próprio Davi, com os personagens que ele colocou no livro, não é? Enfim, o professor, o diretor do Colégio Agnes. Acompanhem que foi algo muito interessante. E logo após, no segundo bloco deste programa de hoje, nós vamos conversar com a professora Rosilei Montenegro, turismóloga. Ela conhece muito bem esta região da Mata Norte. Vamos falar da Rota dos Engenhos, não é? O turismo rural, enfim, assuntos que interessam a todos. Daqui a pouco no nosso programa. Mas de início vamos acompanhar a tarde de autógrafos do Davi Farrant Silva. Acompanhe comigo. Eu quero tanto enxugar. Bom, e agora nós vamos conversar com o mais novo escritor, não é? O Davi Farrant, meu sobrinho de apenas 12 anos, que lança um livro muito interessante que conta a história do seu sonho. Ele vai dizer para a gente, feliz com este acontecimento nesta tarde? Oh, feliz é apelido, porque eu estou daqui até o Japão. Eu já soube que você está pensando em outros livros aí. Esse é o primeiro, mas eu garanto que não é o último, porque, se eu tive essa ideia, de repente tem muito mais nessa cuquinha aqui. Olha, mas diz uma coisa, essa história de ser jogador de futebol, né, de se tornar um atleta profissional, isso vai à frente? Você está com isso seguro na sua mente? Para ser sincero, eu estou, porque faz muito tempo que eu sou apaixonado por futebol. Aí eu vou tentar realmente realizar esse sonho treinando o máximo que eu posso para entrar num time profissional. Por acaso, eu já fiz futsal uma vez com o meu professor Gileno, muito querido, que está no Clube Alemão. Eu gosto muito do futebol. Futebol é minha vida. Se tirar o futebol de mim, é a mesma coisa que tirar meu sangue. Muito bem. E essa história de colocar esses personagens aí, a Tamires, a Manuela, como é que se deu isso? Eles são amigos muito queridos meus, que eu conheço desde a segunda série, que eu estudo aqui no Agnes. Já faz 5 anos que eu estudo aqui. Aí, eles são muito meus amigos e a ideia veio de repente, aí eu decidi colocar todo mundo aí. Então você vai agradecer a todos que aqui vieram nessa tarde belíssima, aqui no Colégio Agnes do Recife, não é? A tarde que você nota que está emocionado. Mas eu agradeço de verdade, do fundo do meu coração, por comparecerem aqui nesse pequeno evento. Bom, gente, aí foi o Davi Farrant Silva, o mais novo escritor do Brasil. Bom, eu estou aqui ao lado da doutora Cristina Freire, a viúva do
saudoso Fernando Freire, que tanto marcou, não é? A Fundação Joaquim Nabuco, não é? Filho do senhor Gilberto Freire, outro historiador que Pernambuco e o Brasil respeita. Mas gostou da tarde de autógrafo do mais novo escritor aqui de Pernambuco? Gostei muito. Veja, hoje eu estou inteiramente ligada à Fundação Gilberto Freire. A Fundação. É. E minha surpresa maior com relação a Davi é que, pela ligação de Marlinda com Fernando, meu marido, sempre na Fundação Joaquim Nabuco, eu vi Davi nascer, acompanhei esse crescimento de Davi. Nunca pensei que Davi chegasse neste momento que eu estou aqui hoje, porque era tão treloso. Ninguém conseguia pegar Davi para coisa nenhuma, não parava quieto em lugar nenhum. Mas era, isso é que foi bom. Isso é que mostrou que ele era capaz do que ele fez agora, sabe? Muito bom. Então, parabéns. Eu estou feliz por ele, pela família toda, não é? E ele está falando com tanto gosto do livro, não é? Vou ler, realmente já adquiri, não é? E fico feliz. A gente, na Fundação, a gente tem esse movimento quase que sempre, porque lançamentos acontecem lá com frequência e tudo mais. E vejo no rosto das pessoas que estão lançando o livro a mesma alegria que estou vendo de Davi aqui. Ah, que bom. Entendeu? Então, isso é apenas o começo. Que ele seja muito feliz e que essa caminhada prossiga. Ah, muito bom. Muito obrigado, então. Bom, gente, nós estamos aqui no lançamento do livro do garoto Davi Farrant com um médico bastante conceituado aqui no estado de Pernambuco, o doutor Alzilton Freire. Emocionante, não? Um garoto de 12 anos lançando o seu primeiro trabalho literário. Verdade. Eu fico assim, eu fico muito feliz, porque a leitura, né? Quando eu vejo, por exemplo, Davi, que gosta de ler e agora também escreve, né? Ler, escrever, é um aprendizado tão rico e é um aprendizado para a vida toda, né? É um aprendizado que ele vai levar para sempre, né? Davi está de parabéns, né? Eu fiz questão de vir, espero que ele me convide para vir no segundo, no terceiro, no quarto. Estarei aqui com o maior prazer. Doutor Azilton, muito obrigado pela obrigado sua participação. Também. Eu que agradeço. Primeira. Obrigado, viu? Obrigadíssimo. Obrigado. Bom, o Vinícius está recebendo aí o autógrafo do Davi. E o Vinícius está na história deste livro. Ele vai dizer da emoção. Você está emocionado sendo citado, inclusive, na história do livro do Davi? Claro, é uma honra para mim. Meu amigo Davi fez um livro e com carinho me colocou. E ele conta que você vai ser também um atleta famoso como ele será. Quem dera, né? Bom, a Manuela e a Tamires são colegas do Davi que também estão no livro, né? Estão aí contando a história, e o Davi está contando a história e colocando ela no livro. Manuela, está feliz com estar participando deste livro diretamente? Muito. Ah. Muito emocionada. Muito emocionada. Gostou, né? O Davi está se despertando aí como também escritor, né? É. Mas é um escritor, já comprou o livro? Já, tá aqui. E a Tamires? A Tamires é a musa inspiradora aí do Davi. É feliz? Tô. Tá participando do livro? Uhum. Bom, são dois personagens que também estão no livro do Davi Farrant da Silva, que hoje tem uma tarde de muita emoção aqui no Colégio Agnes, no Recife. Muito me emociona hoje à tarde, nessa tarde, né? Tão marcante para todos nós, da família do Davi, seus professores, seus colegas de sala aqui do Colégio Agnes, exatamente acompanhar o lançamento deste livro do Davi. É um sonho, né? Sonho de criança. Eu acho que todos nós temos um sonho. Davi não seria diferente. Está contando aí, relatando um sonho de ser um atleta de futebol, né? Profissional. Para isso tem que, na verdade, praticar. É, tem que perder uns quilinhos e, na verdade, exercer essa atividade para se tornar um grande atleta e, evidentemente, que realizar o seu sonho. Parabéns, Davi, que Deus continue abençoando a sua vida e a vida da sua família. Que Deus abençoe a todos nós. Sucesso! Ô Carla, emocionante essa tarde, né? A gente nota aí uma criança de 12 anos lançando o seu primeiro livro e muito empolgado. Pois é, é muito legal a iniciativa dele de correr atrás dos sonhos. Principalmente porque a gente vê que adultos não têm essa mesma coragem que ele, tão novo, teve, né? De ir lá, correr e fazer. E tá aqui todo mundo aplaudindo, muito bom. Eu, como jornalista, eu fiquei, sim, emocionada. Até porque eu escrevi também um livro aos 9 anos e não... Aos 9 anos?
Não publiquei, e ele publicou. Teve a coragem, o apoio da família. Incentivo para todo mundo que está aqui, criança e adulto. É, pois é, serve de exemplo para todas as crianças da faixa etária dele, inclusive, não é, Carla? Pois é, parabéns mesmo pela iniciativa. Muito bem. Bom, gente, eu estou aqui com o doutor João Bezerra, advogado, aqui Pernambuco conhece, o respeita, e também está participando aqui do lançamento do livro do Davi Farhant. Inclusive, adquiri aqui o exemplar, né, doutor? Adquiri aqui o exemplar. Bom, não é? Exatamente. É um exemplo, uma pessoa da idade dele, ainda com 12 anos, começar a escrever um livro de sua própria autoria, do seu pensamento. Como criança, é muito importante e é um exemplo para que outras crianças também sigam o mesmo caminho dele. Bom, e aqui na festa de lançamento do livro do Davi Farhant, advogados, um casal de advogados aqui, o Franklin Jarvert, que inclusive é meu sobrinho, não é? E a esposa dele, Kênia Jarvert. Doutor Franklin, o livro está aí lançado do Davi, há apenas 12 anos, já escrevendo um livro aí. É uma honra estar aqui nesse lançamento desse livro. E é uma coisa maravilhosa, né? Uma criança, mas já com alma de escritor. E isso é um prenúncio de um grande futuro, né? De uma vida amada, né? De família. E esse livro promete muito, eu acho que vai fazer grande sucesso. Doutora Kênia, eu tava observando que ela estava folheando ali o livro. Gostou? Adorei, excelente obra, uma obra espetacular. Ele vai crescer muito ainda e a gente espera e torce para que ele seja um grande escritor. Como... E que sirva de exemplo para outros garotos. Excelente. Ok. Bom, e a Marli Silva, a mamãe do Davi, está feliz? Felicíssima, Eu acho que toda mãe em meu lugar estaria do mesmo jeito se sentindo como eu estou me sentindo. É feliz porque a criança ainda, na idade que ele está... ficar dedicado à leitura e, ao mesmo tempo, a expor por escrita os pensamentos, desejos, os sonhos. Na realidade, é sonho de criança, o título do livro. E estou feliz porque, apoiando através da toda a família, inclusive do próprio entrevistador, o Ramos, o tio dele. E eu, como mãe, realmente me sinto super grata com você, Ramos. Meu irmão. E ter um filho escritor, com certeza. É muito gratificante a gente ver uma criança, hoje em dia, em nosso século, com tanta violência, e dedicar-se à leitura e à escrita. Muito obrigada. Muito bem. Bom, nós vamos seguindo, mostrando mais depoimentos, ouvindo os depoimentos das pessoas aqui presentes. Bom, e a odontóloga Verônica Rodrigues, também participando desta tarde de autógrafos aqui, não é, do Davi, do lançamento do novo escritor Davi Farhant. É importante, não é, a criança de 12 anos já aí com pensamento, não é, positivo, escrevendo um livro. Muito. Eu achei interessante aqui nas palavras que ele coloca no livro, que Davi mostra ser um menino elevado espiritualmente. Então ele tem uma palavra... de elevação, de positividade, de esperança, de realização de sonhos. Isso é muito raro numa criança na idade dele. Eu achei muito positivo, muito lindo. E eu espero que ele consiga avançar mais e escrever outros livros com essas mensagens de positividade. Isso é muito bom, não é? Muito obrigado, viu? Obrigada também. Eu só tenho uma coisa a dizer para vocês, para todo mundo aqui. Ninguém aí distante dos seus sonhos, porque o homem sonha, mas Deus é que realiza. Bom, meus amigos, agora nós vamos ao intervalo. É rapidinho, daqui a pouco voltaremos com o nosso programa Voz do Planalto, aqui pela TV Nova Nordeste.
Bom, meus amigos, e agora nós vamos conversar com a professora Rosilei Montenegro. Ela é turismóloga e é coordenadora do curso de gestão de turismo da Universidade Católica de Pernambuco. Ela está com a gente, vamos cumprimentá-la. Professora, boa noite, prazer recebê-la aqui. Boa noite, Ramos. Boa noite aos ouvintes. Primeiro, eu queria dizer para você o seguinte, eu estou muito feliz de estar aqui. Esse programa é um programa que eu tenho acompanhado, né? Eu acho que foi uma iniciativa fantástica. Eu tinha muita vontade de estar aqui. Então, eu agradeço muito a oportunidade. Ah, que bom. O prazer é nosso. Mas, olha, vamos falar do turismo. A rota rural, não é, gente? Isso aí, aliás, o governo recentemente lançou aí um guia, né? Rota Rural. Fale um pouquinho desse guia. Exato. Esse guia, na verdade, ele vem com mais uma contribuição, né, que a Secretaria de Turismo do Estado de Pernambuco e da Impetur está dando para aqueles que vêm visitar o Estado de Pernambuco, em especial que procuram atividades rurais, né? E eu penso que também foi uma grande contribuição, porque muitos turistas dos grandes centros, eles têm interesse em visitar destinos rurais, em especial esses equipamentos rurais, quais sejam engenhos, por exemplo, reservas ecológicas. Igrejas seculares, não é? Exatamente. Bom, e isso sem falar nas oportunidades de negócio que o turismo oferece aqui na nossa região. Exato. Falando desses roteiros, né, de turismo rural, é uma grande oportunidade de negócio, sim, não só para os gestores. Você sabe que muitas famílias que têm esses equipamentos e seus contemporâneos, digamos assim, eles acabaram aproveitando isso para transformar esses engenhos em meios de hospedagem, espaços para lazer, para entretenimento, para contemplação da natureza, né? Tem muita gente que gosta de viajar para contemplar a natureza, para ficar nesse ambiente rural. Então, sem dúvida, é uma oportunidade de negócio, sim. Isso aí, e desenvolvimento também para a economia local. Porque com a geração dos impostos, por exemplo, que esses equipamentos oportunizam, isso acaba girando, mexendo com a economia local. E muitos engenhos têm colocado até o pesque-pague, né? As pessoas estão lá se movimentando no final de semana. Quer dizer, é mais um incremento, né? Uma atração. Exato. A parte boa é que esses equipamentos, por exemplo, eles podem não só atrair o turista que vem de fora para cá, mas também a comunidade, né? A gente costuma dizer que o turismo ele tem que ser bom não apenas para quem vem de fora. Antes de ser bom para o turista, ele tem que ser bom para quem reside naquele destino. Atividades como essas, por exemplo, elas são muito úteis para que a comunidade local também possa ter um momento de lazer, um momento de entretenimento. Agora, é importante que as pessoas se qualifiquem, né? Cursos deveriam ser fornecidos, né, para as pessoas se qualificarem, a mão de obra está preparada. Veja bem, isso aí também é outro fator bem importante que preocupa muito a gente. Preocupa no bom sentido, porque imagine que você tem um equipamento, você tem um engenho lindo, maravilhoso para receber os turistas e não ter no seu corpo funcional pessoas aptas a isso. Então, não basta apenas ter um sorriso no rosto, boa vontade, é preciso se capacitar. E aí, Ramos, existem cursos das mais diversas ordens, né? Existem cursos muito rápidos, alguns cursos, inclusive, gratuitos, que muitas instituições, inclusive o próprio governo, o Ministério do Turismo, disponibilizam online. E existem outros cursos que são, assim, cursos que buscam formar um gestor, por exemplo, o dono do negócio, o gerente daquele negócio, um supervisor, um coordenador e o próprio corpo funcional. Então, eles têm desde cursos técnicos, com duração de no máximo 1 ano, até os cursos superiores de turismo, por exemplo. Nesse caso específico, existe uma modalidade de curso superior que o MEC acabou oportunizando para atender uma demanda de mercado latente, que são os cursos superiores de tecnologia. Esses cursos são cursos que têm uma duração de 2 anos, mas são cursos superiores como outro qualquer, né? Então, por exemplo, a Universidade Católica de Pernambuco, ela tem, oferece, né, o curso superior de gestão de turismo. É um curso superior de tecnologia com duração de 2 anos, onde o aluno vai ter a oportunidade de estudar várias disciplinas que contemplam a atividade turística, mas o grande diferencial desses cursos é que o aluno aprende a fazer fazendo. São cursos que primam muito pelo como fazer, que é exatamente para atender essa necessidade de mercado. Então, imagine que um profissional
que tem a oportunidade de se qualificar, ele também vai estar apto a prestar um serviço de melhor qualidade, o próprio dono desse negócio também. Então, sem dúvida, a capacitação é assim, um grande gancho. É, exato. Grande gancho. É verdade. Agora, professora Rosilei Montenegro, aqui na nossa região da Mata Norte, são muitos engenhos, né, que estão com esse, assim, estão na rota do turismo rural, né? A gente conhece o Pedregulho, em Nazaré da Mata, o Santa Fé, também em Nazaré da Mata, conhecemos o Coeirinhas, lá em Buenos Aires. Agora, a gastronomia é uma delícia, não é? A nossa, a gastronomia realmente chama a atenção de todo o visitante. Falando em gastronomia, como eu morei muito tempo aqui nessa região, em especial aqui em Carpina, uma coisa que chama muita atenção são os doces, né? Doces que a gente... Exatamente. Que a gente não vê mais assim, com tanta facilidade como a gente via quando era criança. Então, assim, eu cresci, minha família aqui em Carpina, com granja e tudo. Então, cresci a gente vendo assim, minhas tias, a minha mãe... Né, preparando doces nos tachos, aqui, goiabada, jaca, caju, uma delícia. Guabiraba. E tantas outras frutas. E a gente só encontra esses doces nos engenhos. Interessante. Exatamente, né? Exatamente. Bolos. Então, isso atrai porque acaba sendo algo nosso, característico da região. Então, sem dúvida, a gastronomia, além de ser muito rica, né, é própria, e isso também acaba se tornando mais um atrativo, sim. Sem dúvida. E qual a mensagem que a especialista em turismo, porque ela é uma especialista em turismo, né? A professora Rosilei Montenegro, manda inclusive aos proprietários desses engenhos, né? Enfim, para que eles qualifiquem inclusive os seus funcionários, né? Enfim, para atrair mais, evidentemente, mais turistas. Veja, eu tive a oportunidade, inclusive, de conhecer alguns deles. E eu penso, sim, que pelo pouco contato que eu tive com alguns dos proprietários, eles têm essa preocupação já. Já existe também esse corpo funcional muito amável, muito hospitaleiro mesmo, mas nunca é assim, pouco reforçar. Né? Não só os funcionários precisam dessa capacitação, seja uma capacitação mais rápida ou até num nível superior, como o próprio dono do negócio, ele precisa o tempo inteiro estar se capacitando, se qualificando, né? Verificando o que é que há de novidade, para esse turista que vai chegar se sentir não só acarinhado, mas também ficar impressionado com esse serviço de qualidade que ele recebe. Se você me permite, pois não. Eu queria aproveitar a oportunidade, Ramos, para dizer o seguinte, aqueles que tiverem interesse em cursar turismo em nível superior, como eu acabei de falar, a Universidade Católica oferece o curso superior de tecnologia em gestão do turismo, são 2 anos, e exatamente nesse momento nós estamos com o vestibular aberto. Até o dia 6 de dezembro são as inscrições para o vestibular. Com a duração de 2 anos. Pois é. E a Universidade Católica, além de ter tradição, né, e ser uma universidade bastante respeitada, inclusive eu estudei turismo lá. Sei. Bom, e voltou agora como coordenadora do curso Gestão e Turismo. Exatamente. Coordenadora e docente, né? Então, isso é um orgulho para mim, muito grande. Além disso, a universidade também ela tem uma série de benefícios, não só bolsas, mas também alguns... Ela oportuniza, facilita muito. Existem algumas facilidades, claro, né? Atendendo algumas normas do MEC, a universidade não pode fugir disso, para aqueles que têm alguma dificuldade com relação ao pagamento. Mas, de qualquer forma, eu penso que é uma oportunidade que não deve ser perdida, né? E eu gostaria também de deixar o endereço do site, né? A gente tem o site do curso de gestão do turismo, que é o www.unicap.br/tecnológicos/turismo. E lá é possível encontrar uma série de informações. Muito bom. Gente, é a professora Rosilei Montenegro, não é? Essa especialista, eu sempre digo isso, em turismo. Você é carpinense? Não, mas eu tenho um irmão carpinense e tenho uma história de vida com Carpina, né? E como tem? Anos, claro. Carpina. Amo Carpina demais. Um dia desses eu postei uma foto minha quando criança, ela disse, olha, eu me lembro dessa foto, você chegava lá na granja. Exato, é verdade. Ah, que bom. Mas, professora Rosilei Montenegro, foi bom ouvi-la aqui no nosso programa, espero contar com sua presença outras vezes. Vamos falar dessa região, do turismo rural, né? Do que você faz, né? Que é bom exatamente. Esse curso que a Universidade Católica oferece de apenas 2 anos, né? Curso importante, gente. E para todos vocês que têm interesse, vamos repetir esse endereço aí. Como é que faz o jovem que quer fazer esse curso?
O vestibular da universidade é através do site da universidade, o www.unicap.br/vestibular. E tem o site do curso, que é o www.unicap.br/tecnológicos/turismo. Muito bom. Foi bom, Vila. Um abraço, boa noite. Prazer foi meu de estar aqui. Muito obrigada. Sempre muito bom rever você também. Que bom. Muito obrigado a você. Bom, gente, e nós vamos encerrando por aqui o programa Voz do Planalto da TV Nova Nordeste. Voltaremos no próximo domingo, sempre no horário das 21h. Um abraço a todos, um bom início de semana, com muita paz, com muita saúde e até domingo, se Deus quiser.